Até falando, vai entrar no toalete, não lê. Ele lê. Ele tá. Foi no cima. Ele tá no futuro. Tu faz ele ou tu? Né. Ele tá no cima do. Dó. Muito bom. Lá é Narnik? Lá é Narnik. Ele é o que é o seu? Не знам. Май не. То надолу май машини е такива обществени. Как се губят смъглата.